Mais uma vez estamos aqui reunidos. Para quem não lembra, para quem não me conhece, meu nome é José Rodrigo Danelis Vieira e a gente está aqui no curso preparatório da Verbo Jurídico para o exame de ordem, né? Preparação para o exame de ordem promovido pela FGV. Só que hoje, para tratar de uma matéria diferente, né? Não é o nosso tradicional e querido direito empresarial. Hoje a gente vai tratar sobre o direito do consumidor. E direito do consumidor, à luz da legislação específica que trata dessa matéria, que é... Buenas. Tudo tranquilo, Solano? Perfeito. O Código de Defesa do Consumidor, né? A Lei 8078 de 90, não é isso? Que, por sinal, você sabe melhor do que eu, foi a primeira lei que positivou, por exemplo, a desconsideração da personalidade jurídica. Isso a gente teve a oportunidade de falar lá quando tratamos do direito empresarial. E é importante que se diga que o Código de Defesa do Consumidor, ele veio para regulamentar disposições constitucionais, né? O Código de Defesa do Consumidor não foi uma lei de iniciativa do legislador, agora vamos disciplinar as relações de consumo. Não. É um mandamento constitucional à proteção do consumidor. Artigo 5º, inciso 32. Assim como está lá no artigo 170 da Constituição, como um dos princípios da ordem econômica, a defesa do consumidor. Então, a edição desse código, 2 anos depois da Constituição Federal, não se trata de mera coincidência. Se trata, sim, do legislador infraconstitucional cumprindo uma determinação, cumprindo um mandamento do próprio Poder Constituinte, né? Então, a gente tem que ter presente isso, que o Código de Defesa do Consumidor vem no contexto, logo após, né, a edição da nossa Constituição de 1988 e vem nesse contexto de dar efetividade, de dar cumprimento, de efetivamente obedecer ao mandamento constitucional e promover a defesa do consumidor. E esse é um aspecto bastante interessante, né? Código de Defesa do Consumidor. E esse Código de Defesa do Consumidor, ele contém normas que vão ou que visam disciplinar as chamadas relações de consumo. Eu vou até colocar numa cor diferente aqui, porque isso aqui vai ser objeto da nossa preocupação agora. O Código de Defesa do Consumidor, ele tem por objetivo disciplinar as relações de consumo. E aí a pergunta que eu faço para vocês, o que que é uma relação de consumo? Qual é o tipo de relação que vai ser objeto do CDC? Será que é toda e qualquer relação? Vou dar um exemplo. Se eu vendo meu carro para o Thiago. Thiago, quer comprar o meu carro? O Thiago se interessou e comprou o meu carro. Será que essa compra e venda se submete ao CDC? Se uma sociedade empresária de grande porte, a gente pode imaginar uma Vonpar, por exemplo, que aqui no Rio Grande do Sul é representante da Coca-Cola, ela quer renovar a frota de veículos e faz uma aquisição direto de fábrica ou com uma concessionária para 30, 40, 50 veículos. Será que essa relação se submete ao CDC? Imaginem que o órgão lá onde eu trabalho, vinculado ao Poder Executivo, a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, também resolve renovar a sua frota de veículos e resolve adquirir 30, uma dúzia, 2 dúzias de automóveis. Será que essa aquisição submete ao CDC? Será que eu, quando for trocar o meu carro na concessionária, e adquirir um carro na concessionária, essa relação vai se submeter ao CDC? Será que se eu, quando eu comprar o meu carro usado
de um picareta de automóveis, né? Essa compra e venda vai se submeter ao CDC? Vamos lá, senhores. A gente tem aqui vários exemplos, várias situações, né, em que eu estou provocando os senhores para saber se haverá ou não a incidência do CDC. E para que haja a incidência do CDC, a gente precisa de duas partes. A gente precisa da presença de um fornecedor e a gente precisa da presença de um consumidor. Só haverá relação de consumo quando eu tiver sujeitos que se enquadrem nessas duas categorias. Pode ser que eu tenha um fornecedor e me falte um consumidor. Pode ser que eu tenha um consumidor e me falte um fornecedor. E aí não vão estar presentes os dois polos, as duas partes que são necessárias para caracterizar, para formar uma relação de consumo. Então, Código de Defesa do Consumidor, que veio para implementar o mandamento constitucional do artigo 5º, inciso 32, do artigo 170 da Constituição Federal, né, da Constituição Federal, ele possui normas que visam disciplinar as relações de consumo. O que é uma relação de consumo? São aquelas relações em que eu tenho pelo menos um fornecedor e pelo menos um consumidor. Ah, professor, o que é consumidor e o que é fornecedor? É exatamente aí que a gente vai discutir, refletir, pensar. E o bom é que o próprio Código de Defesa do Consumidor nos ajuda, né? O que diz o artigo 2º do Código de Defesa do Consumidor? Quem lê para mim, faz favor, artigo 2º. Vocês sabem, quando vocês vêm na minha aula, tem que vir municiado da legislação, porque a gente usa e é importante, senhores, não adianta, é importante. Vou fazer referência aqui a meia dúzia de artigos, algumas súmulas, e se vocês puderem acompanhar visualmente, facilita para vocês, tá? Facilita, me parece, a apreensão. O que diz o artigo 2º? Alguém lê para mim, faz favor. Cai consumidor na prova, senhores? Cai ou não cai? Então vamos lá, senhores. Consumidor é toda pessoa física ou jurídica que adquire ou utiliza produto ou serviço como destinatário final. Olha só. Obrigado, Viviane. Toda pessoa física ou jurídica que adquire ou utiliza produto como destinatário final. E aí eu pergunto para vocês, pessoa jurídica pode ser consumidor? Professor, tá escrito no artigo 2º que pode, né? Expressamente. A gente tem que ter atenção, porque o Código de Defesa do Consumidor, ele adota o que a gente chama de teoria finalista. Teoria finalista. E o que seria a teoria finalista? A teoria finalista, ela consagra, ela reconhece como consumidor o destinatário fático e econômico. Destinatário final, né? Destinatário final. Fático e econômico de um produto ou um serviço. O que significa isso? Significa que o sujeito tem que ter adquirido para não revender, e ele não pode também usar aquele produto ou serviço na sua atividade produtiva. Ele não pode repassar o custo daquele produto ou serviço no seu preço final. Percebem? A teoria finalista diz que só é destinatário da proteção do CDC, só é considerado consumidor para fins de incidência do CDC, aquele sujeito que é destinatário final, fática e economicamente. Faticamente é aquele sujeito que adquire para não repassar, né? Para ser o destinatário. E economicamente, aquele que não vai ganhar em cima daquele produto ou serviço, ou mais do que isso, que não vai repassar o custo de aquisição daquele produto ou serviço na cadeia produtiva, que não vai reinserir o custo. Uma coisa é reinserir o produto, outra coisa é repassar os custos de aquisição. Entendem o que eu estou falando? Então, se a gente for pensar na teoria finalista de uma maneira extrema ou radical, um advogado que adquire livros,
para estudar uma determinada causa, bom, ele vai cobrar isso do cliente, está no custo dele quando ele coloca o preço para o cliente. Ou que utiliza a internet, tem lá a internet a cabo, ou uma clínica médica que tem lá serviços de luz, de internet. Né? Bom, esse sujeito não pode se submeter ao Código de Defesa do Consumidor. Por quê? Porque todos os produtos que ele adquire, todo o serviço que ele adquire, ele computa no cálculo, no custo para a formação do seu preço. Estão acompanhando? Então, esses sujeitos que são intermediários dentro da cadeia produtiva, em princípio e em regra, não foi para eles que o Código de Defesa do Consumidor foi criado. Ok? O Código de Defesa não foi pensado para proteger aquele sujeito que está no meio da cadeia produtiva, para proteger aquele sujeito que adquire um produto ou um serviço e vai repassar isso, nem que seja cobrando de um terceiro o preço que ele está pagando por aquele produto ou serviço. Estão acompanhando? Sim? Porém, a gente tem que ter cuidado. Isso praticamente excluiria quase todas as pessoas jurídicas, os profissionais liberais, enfim, do âmbito do CDC. O STJ, em que pese adotar a teoria finalista, ele fala em finalismo mitigado ou finalismo aprofundado. Então, a teoria consagrada pelo Código de Defesa do Consumidor é a teoria finalista. Mas é a teoria finalista dita mitigada ou também chamada de finalismo aprofundado. E o que significa isso? Significa que essa teoria finalista adotada pelo STJ admite temperamentos, admite exceções. Até para prestigiar, Viviane, a letra expressa do artigo 2º, que fala em pessoa jurídica, o STJ diz assim, não, quando o sujeito, mesmo sem ser destinatário final economicamente de um bem, mas estiver presente o que o STJ chama de vulnerabilidade técnica, vulnerabilidade econômica, vulnerabilidade jurídica, vulnerabilidade informacional, pode um sujeito, mesmo sem ser destinatário final do ponto de vista econômico, se enquadrar no conceito de consumidor. O que que significa isso? Toda vez que houver uma discrepância muito grande, uma coisa é a Vompar adquirindo veículos numa concessionária. Outra coisa é um pequeno armazém, um bar, um boteco, um MEI, diante de uma instituição financeira. Percebem? Diante de uma grande corporação. Então, em situações onde, mesmo sendo uma atividade empresarial, mesmo sendo uma pessoa jurídica, mesmo recolocando aquele produto, ainda que indiretamente, né? Ainda que no seu custo, no cálculo do preço final do seu produto, o sujeito pode sim ser considerado consumidor. Se estiver presente a vulnerabilidade técnica, ou econômica, ou jurídica, ou informacional. E aí o STJ faz uma análise, ou determina que se faça uma análise de caso, do caso concreto. E vocês têm que ter a noção de que isso é a exceção. É a exceção. Né? Não é qualquer pessoa jurídica, não é qualquer sujeito que exerce atividade empresarial, não é qualquer... Tem que analisar as peculiaridades do caso concreto. Será que naquela situação existe, ele está numa posição de vulnerabilidade técnica, informacional, jurídica, econômica? É isso que tem que ser aferido. Né? Não é a regra que esse sujeito que exerce uma atividade empresarial ou que exerce uma atividade econômica no meio da cadeia produtiva para ele ser considerado um consumidor. Mas é possível, eventualmente, excepcionalmente, se ele demonstrar que existe essa vulnerabilidade. Ok? Ou, tá? A vulnerabilidade, qualquer uma delas já é suficiente. Qualquer uma delas já é suficiente. Ainda, tem um outro aspecto dentro do artigo 2º, que é o parágrafo. O que diz o parágrafo? Não está só no artigo 2º, né? Tem outros dispositivos aqui que são interessantes e vão na mesma linha. Antes do meu parágrafo, Viviane,
Esse parágrafo vai servir para ilustrar a seguinte situação. A Viviane leu que consumidor é pessoa física ou jurídica que adquire ou utiliza produto ou serviço, não é isso? Como destinatário final. Imaginem que o sujeito está andando na rua e recebe uma turbina de avião no peito. Deu um acidente, um desastre aéreo, né? Ou desacoplou lá uma parte da fuselagem e caiu no peito do sujeito. Ele é consumidor? Ou melhor dizendo, a família dele vai poder pleitear uma indenização com base no CDC? Ele adquiriu um produto ou serviço daquela companhia aérea? Hã? Utilizou como destinatário final? Na verdade, em princípio, não. Em princípio, não. Ele não se enquadra no conceito estrito, no conceito estándar, no conceito padrão de consumidor que está no caput do artigo 2º. Mas a gente tem uma outra figura, que é o chamado consumidor por equiparação. O que diz o parágrafo único, Viviane, por favor? Equipara-se a consumidor a coletividade de pessoas, ainda que indetermináveis, que haja intervindo nas relações de consumo. Leu 17 e o 29. Então, a coletividade que haja intervindo nas relações de consumo. Qualquer sujeito que intervém nas relações de consumo. O 17 e o 29 também são importantes e interessantes. O que diz? Pode ler. Para os efeitos dessa sessão, equiparam-se aos consumidores todas as vítimas do evento. Todas as vítimas de um evento, de um acidente de consumo. Imaginem, eu nunca comprei uma passagem aérea daquela companhia de aviação. O sujeito estava andando na rua, nunca foi cliente, usuário, consumidor, nunca adquiriu nem utilizou o serviço daquela companhia aérea. Mas ele foi vítima de um acidente de consumo. Percebem? Então a família dele vai pleitear uma indenização com base no CDC. O que, diz o 29? Para os fins deste capítulo e do seguinte, equiparam-se aos consumidores todas as pessoas determináveis ou não expostas às práticas nele previstas. E aí fala das não só das práticas abusivas, mas da própria publicidade, né? Da publicidade, da divulgação também dos produtos. Imaginem, eu estou em casa assistindo TV e fui vítima de uma publicidade discriminatória, de uma publicidade que faz discriminação de gênero, e hoje é um dia oportuno para falar sobre isso, né? O Dia Internacional das Mulheres, né? Ainda tão discriminadas. E, eventualmente, a gente tem propagandas que não só são grosseiras, como chegam a ser mesmo discriminatórias e ofensivas. Quer dizer, e aí a mulher nunca adquiriu aquele produto ou serviço, mas ela foi vítima daquela publicidade discriminatória. Uma publicidade racista, uma publicidade que ofende um credo religioso, por exemplo. Tudo isso são exemplos de publicidade abusiva, né? Discriminação de gênero, discriminação de raça, discriminação de religião. Eu nunca adquiri aquele produto ou serviço. Eu não sou consumidor, de acordo com o artigo 2º. Mas o artigo 29 me legitima a pleitear até uma reparação, dependendo do caso, né? Ou, pelo menos, como ofendido, a dar origem a uma reclamação perante os órgãos competentes, né? Vai no PROCON, vai na Delegacia de Defesa do Consumidor, vai ao Ministério Público. Mas olha, eu fui uma vítima e vou ser tratado consumidor. Ah, mas nunca adquiriu nada. Não preciso adquirir. Eu fui exposto a uma publicidade abusiva. Entenderam o que eu falei, senhores? Sim? Então, nós temos o conceito estándar de consumidor, artigo 2º, caput, que é a teoria finalista mitigada, né? E nós temos ainda o consumidor por equiparação, artigo 2º, parágrafo único, artigo 17 e artigo 29. Então, quando a gente fala em consumidor, a gente está falando daquele destinatário final, fática e economicamente. Excepcionalmente, aquele sujeito que, mesmo sem ser destinatário final do ponto de vista econômico, está numa condição de vulnerabilidade técnica, jurídica, informacional ou econômica, né? E a gente está falando também dos consumidores por equiparação. Então, quando vocês lerem ou pensarem no conceito de consumidor, tem que englobar todo esse pessoal. Estão acompanhando? Sim?
E o conceito de fornecedor? Viviane, me ajuda aqui, por favor. Pode ler. É o artigo 3º, obrigado. Fornecedor é toda pessoa física ou jurídica, pública ou privada, nacional ou estrangeira, bem como os entes despersonalizados que desenvolvem atividade de produção, montagem, criação, construção, transformação, importação, exportação, distribuição ou comercialização de produtos ou prestação de serviços. É, tem que exercer atividade, né? Cuidado. É um conceito diferente, por exemplo, do conceito de empresário. É um conceito mais largo do que o conceito de empresário, né? Pode abarcar os profissionais liberais, que estão lá no parágrafo único do 966, abarca os serviços públicos, especialmente aqueles que são cobrados mediante taxa, por exemplo, luz, a gente paga, é um serviço público, água, é um serviço público, e não tenho dúvida que os destinatários desses serviços públicos podem sim litigar, e caracteriza uma relação de consumo, né? Sobretudo esses serviços onde há uma contraprestação direta e específica do destinatário. Então eu, enquanto consumidor de água, enquanto consumidor de luz, né? Enquanto consumidor de até serviço de telefonia, serviço de transporte, transporte é concessão pública. Veja-se aí essa polêmica Uber, né? Porque serviço público, né? Pelo menos é tratado, embora cada vez se esteja discutindo esse limite. Mas então tudo que é pago mediante tarifa ou taxa, né? A gente vai conseguir caracterizar ou colocar esse fornecedor, ou colocar esse, o sujeito que está colocando no mercado aquele serviço público na condição de fornecedor e o destinatário na condição de consumidor. Vai haver aqui uma relação de consumo, né? Em que pese, muitas vezes, com algumas peculiaridades. Em que pese, algumas vezes, isso às vezes não vai ser tão pacífico assim, porque existem alguns elementos de direito administrativo que são bastante fortes em se tratando desses serviços públicos. Mas o próprio CDC, é polêmico, mas o próprio CDC expressamente inclui, né? E fala também da continuidade, que os serviços indispensáveis, ok, serviços públicos indispensáveis, princípio da continuidade, tu pode até modular a incidência do CDC em relação aos serviços públicos, mas não há dúvida de que há uma relação de consumo, ok? Tu paga uma taxa de lixo, né? A gente poderia, daqui a pouco, se o serviço não é adequadamente prestado, invocar na qualidade de CDC, né? Poderia, porque existe em princípio uma contraprestação aí, né? E aí fica mais claro, pelo menos a doutrina mais abalizada vai nessa linha, né? Vai nessa linha. Aqueles serviços, vamos dizer, totalmente gratuitos, ficaria mais difícil de enquadrar, até porque o próprio artigo 3º refere, né, Viviane? Me ajuda aqui, a importância de ter um código. Mediante remuneração. Está escrito no artigo 3º, mediante remuneração. Então, aqueles serviços públicos que têm uma remuneração ou uma contraprestação direta e imediata, né, preço público, taxa, tarifa, fica mais fácil de tu incluir, né, mas é um dos temas polêmicos. Fiquem com o entendimento de que sim, também entra no conceito de fornecedor a prestação de serviços públicos, né? Embora seja uma questão bem nevrálgica, assim, os contornos que a aplicação do CDC vai ter exatamente em se tratando desse caso, até porque envolve muito direito administrativo, e aí os administrativistas, não, peraí, alto lá, não é assim, direito administrativo, né, tem uma série de questões, e realmente tem uma série de questões que vão impactar na incidência do CDC. Ainda, eu trouxe algumas súmulas a respeito disso, que trazem, vamos dizer assim, algumas questões até batidas, né? Não precisariam de súmulas para dizer isso, mas é importante que se diga, já que se tem a súmula, é importante que eu diga, né? E que mencione que vocês saibam. Súmula 297 do STJ. Todas as súmulas que eu leio aqui vão ser do STJ, tá? O Código de Defesa do Consumidor é aplicável às instituições financeiras. E sabe o que é engraçado, Viviane? É que o parágrafo único do artigo 3º expressamente fala, inclui serviços lá, inclusive de natureza bancária, mas precisou vir uma súmula para explicitar, né, o artigo 3º, porque os bancos diziam que não,
que não submetiam ao CDC e sustentaram isso durante um bom tempo. A súmula 321. O Código de Defesa do Consumidor é aplicável à relação jurídica entre a entidade de previdência privada e os seus participantes. O Código de Defesa do Consumidor é aplicável à relação jurídica entre a entidade de previdência privada e os seus participantes. E por último, a súmula 469. Aplica-se o Código de Defesa do Consumidor aos contratos de plano de saúde. Contrato de plano de saúde também submete ao CDC. E como são súmulas, isso dá um conforto para a banca. Mas, vou colocar, né? Porque mesmo que alguém... Não, mas isso é uma questão discutível. Não. Está sumulado. Está sumulado. Estou cobrando entendimento. Então é importante vocês se familiarizarem com a redação dessas súmulas. Então, sempre que nós tivermos a presença de um fornecedor, e é importante que o fornecedor, né, ele exerça a atividade, ou seja, a atividade pressupõe reiteração, pressupõe habitualidade, pressupõe estabilidade, pressupõe um profissionalismo, não é praticar um ato, né? Não é porque eu vendi o meu automóvel para o Thiago que eu vou me tornar um fornecedor. Isso não é a minha atividade, nunca foi. Eu pratiquei um ato, né? E esse ato não me torna fornecedor. Então, por que não aplica o CDC quando eu vendo meu automóvel para o Thiago? Porque nós temos o consumidor, que seria o Thiago, perfeitamente, mas falta a outra ponta da relação, ok? Quando a VUM, então, se submete a qual regramento? Código Civil. Código Civil, compra e venda, do, se não me engano, artigo 421, né, do Código Civil. Quando a VUMPAR adquire veículos para renovar sua frota, se submete ao CDC, senhores? Será que a VUMPAR é passível dessa proteção aqui, senhores? Sim ou não? Hã? Senhores, será que o Código de Defesa do Consumidor foi editado para favorecer a VUMPAR, senhores? Sim ou não? Não. Será que a VUMPAR tem uma vulnerabilidade? Periga o corpo de advogado ser melhor do que o da concessionária, né? Periga faturamento ser maior do que o da concessionária. Sim ou não? Pode alegar uma vulnerabilidade técnica, informacional. Sim ou não? É tão profissional quanto, né? É uma relação entre dois empresários. Até se pode colocar a concessionária ou a fábrica como fornecedor. Mas eu não consigo colocar a VUMPAR aqui dentro, tá? Quando a gente fala em pessoa jurídica, não é qualquer pessoa jurídica, né? Não é qualquer, é aquela que está numa posição de vulnerabilidade, o que não é o caso da VUMPAR. É só um, vamos dizer assim, um pequeno empreendimento, um negócio, né? Salvo se fosse uma questão muito específica e muito fora do métier da VUMPAR, mas uma questão, né, extremamente técnica, é possível mesmo que haja uma equivalência até econômica, olha, mas é uma vulnerabilidade técnica que não tinha. Agora, na aquisição de um automóvel, eu não vejo como a VUMPAR invocar uma vulnerabilidade, nem seria o caso, ok? Entendem o que eu estou falando? Sim. Quando o poder público adquire, então seria essa aquisição da VUMPAR seria disciplinada pelo quê? Pelo Código Civil, porque nós não temos hoje um código comercial que trate as relações empresariais, e esse até foi um dos motivos, a gente tem um projeto 1572 de autoria do professor Fábio Lua Coelho, lá tem contratos empresariais, relações entre dois empresários. A rigor, é diferente a compra e venda que a VUMPAR faz da concessionária da compra e venda que eu faço com o Thiago, mas se submeteria rigorosamente aos mesmos artigos, à mesma legislação, Código Civil. Aí o juiz é que teria que se desdobrar na hora de interpretar, porque teriam peculiaridades para gerar uma diferença de tratamento. O ideal até seria que houvesse um tratamento diferenciado. Quando a Procuradoria da Fazenda vai renovar sua frota e adquire veículos, qual é o regramento que vai disciplinar isso? O que vai incidir? Oi? Fala, Érico. 8666 de 93, não é isso? Lei de licitações. O poder público, quando vai ao mercado adquirir um produto ou um serviço, ele se submete estritamente à lei de licitações. Hã? Sim. E aí também, não vai ter aqui, o Estado não vai se caracterizar como consumidor. Aquele que está lá se candidatando até pode ser um fornecedor, mas o Estado não é consumidor. Entendem o que eu estou falando? Sim ou não? Que outro exemplo que eu dei? Cobri todos já? Quando eu vou numa concessionária,
É claro, a concessionária e eu. Quando eu vou num picareta de automóveis, as informações, a minha relação com o picareta de automóveis, CDC, né? Ah, mas o carro foi vendido pelo Maurício, né? O contrato. Sim, mas todas as informações que me foram passadas, a intermediação feita pelo picareta de automóveis, ele vai responder. Ah, esse carro do Maurício aí é o único dono, nunca foi batido, né? Quando eu fui ver, era carro de locadora, já tinha sido acidentado. Quer dizer, eu posso cobrar daquele picareta, né? Picareta no bom sentido, mas nesse caso acabou atuando até de maneira... Mas eles mesmos se intitulam, né? Os profissionais, que as revendas de automóveis, né? Tenho bons amigos que fazem negócio com automóveis. Eu posso cobrar dele dever de informação. Peraí, como é que tu me disse que o carro era o único dono? Como é que tu me disse que o carro nunca tinha sido batido? Eu descobri que era carro de locadora, descobri que já tinha capotado 3 vezes, né? Vai responder por essas informações com base no CDC. Estão entendendo o que eu estou falando, senhores? Sim? Se vocês entenderam o que eu estou falando, então esse ponto já está superado. O objeto do CDC, né? Objeto do CDC é disciplinar as relações de consumo. Então, relações de consumo e o objetivo do CDC. Esse era o primeiro ponto da nossa aula. O segundo ponto da nossa aula é muito importante também e diz respeito aos direitos básicos do consumidor. E esses direitos básicos, eles estão em que artigo? Muito bem, artigo 6º. E eles vão permear todo o código. Todo o código. Então a gente vai ler o artigo 6º e já vai, de uma certa maneira, antecipar todos os pontos subsequentes. E é importante porque cai na prova da OAB, inclusive aspectos do artigo 6º, tá? Direitos básicos do consumidor. Direitos básicos do consumidor. É importante que se diga, que o Código de Defesa do Consumidor, ele veio para harmonizar as relações de consumo. Harmonização dos interesses. Na confiança, com base na cooperação. E o CDC inovou em vários aspectos do nosso ordenamento jurídico. Ele trouxe a figura da boa-fé objetiva. Boa-fé objetiva, que é objeto de questão de prova no exame de ordem, né? Ah, boa-fé subjetiva. Não, não é boa-fé subjetiva, é a boa-fé objetiva. Qual é a diferença de boa-fé subjetiva e boa-fé objetiva? A subjetiva é aquela interna do sujeito, né? De não agir com reserva mental. Aquela boa-fé de intenções, né? De querer o bem, de não querer enganar, de não querer coagir ou constranger, não querer se locupletar, não querer nenhum objetivo ilícito, etc. Né? Aquela boa-fé interna, de intenções, aquela subjetiva do sujeito. A boa-fé objetiva, ela é a boa-fé da conduta do sujeito. Não interessa as tuas intenções, de boas intenções, né? Tá cheio lá. O que interessa é se tu, né, queria enganar, não queria, se tu era bonzinho, se tu era malvado. O que interessa é o teu procedimento, a tua conduta, o que tu fez, como tu te comportou, como tu agiu. Já ouviram falar nos deveres anexos de conduta? Sim ou não? Dever, a boa-fé objetiva, ela traz, especialmente para o fornecedor, os chamados deveres anexos de conduta. Dever de cuidado, dever de proteção, dever de informação. Né? E isso vai ser analisado objetivamente no teu procedimento, no teu agir, na tua maneira de conduzir as coisas. A gente não está preocupado, né, com os teus interesses, com as tuas intenções, com a tua... Não, com as tuas expectativas. A gente está preocupado com o que tu fez, como tu agiu. Então, isso foi objeto de cobrança pela FGV. A FGV falava em boa-fé subjetiva. Ah, o CDC consagra boa-fé subjetiva. Não! É a objetiva. Aquela que cria os deveres anexos de conduta.
Aquela que impõe ao fornecedor um dever de cuidado, um dever de proteção, um dever de informação, um agir mais transparente. Tá bom? E as intenções a gente não interessa, tá? Não interessa. Vamos lá, quais são os direitos básicos do consumidor? Tu tá com o artigo 6º aí? Tu lê o artigo 6º que eu vou colocando no quadro aqui, Viviane, faz favor. São direitos básicos do consumidor: a proteção da vida, saúde e segurança contra os riscos provocados por práticas no fornecimento de produtos e serviços considerados perigosos ou nocivos. Olha só, obrigado. Proteção à vida e à segurança. Inclusive, e o artigo 6º faz menção expressa aos produtos perigosos. E a gente vai falar lá adiante, quando falar da publicidade, né? O que é um produto perigoso? Exemplo de produto perigoso. Exemplo, mais genérico, mas pode ser, sem problema nenhum, mas mais genericamente, o que seria um produto perigoso? Produto inflamável, o que mais? Cigarro, né? Dando esse aí, mais do que perigoso, esse aí não poderia nem ser. Mas quando a gente fala de medicamentos em geral, produtos químicos, inseticidas, todos esses produtos químicos em geral, né? Produtos de limpeza, é proibido comercializar um produto perigoso à saúde? O que acontece se eu coloco no mercado um produto perigoso à saúde? Qual é o efeito imediato que isso tem? O que eu tenho que tomar um cuidado redobrado? Hã? Orientações. Informação. Tu tem aqui, de uma maneira acentuada, um aumento no dever de informação. Tu gera para o fornecedor, e aí fala expressamente, né? Publicidade, né, informações. Aí a gente tem aqueles anúncios, você já deve ter recebido aqueles e-mails, né? Onde tem aquelas advertências de tão óbvias, né? Que acabam sendo, entre aspas, ridículas, né? Tipo aquelas roupas de fantasia de super-herói. Essa roupa não o torna apto a voar, né? Porque não, a gente nunca sabe quem é que vai vestir a roupa daqui a pouco, né? Então, essas advertências que são óbvias, né? Ah, motosserra, não, cuidado para não cortar seres humanos. Tem, essas advertências são óbvias, né? Porque é um produto perigoso. O produto perigoso, ele pode ser colocado no mercado? Pode. Mas o que vai acontecer? Como um direito básico do consumidor é a proteção à vida, à segurança, se eu estou colocando um produto perigoso, eu vou ter que colocar alertas, advertências, avisos. Percebem? O meu dever de informação, ele é amplificado, ele é ampliado. Eu vou ter que ter um cuidado redobrado, não é isso? Tinha até pouco tempo atrás um automóvel que tu ia rebaixar o banco e cortava o dedo, não teve isso? Sim ou não? Sim. Hã? Tipo, é um perigo isso, né? É um perigo. Tu não espera isso, né? O produto era perigoso e pior, ninguém sabia que era um produto perigoso. Bom, tinha que botar ali, não, uma fotinha de um dedo. Cortar risco, cuidado, não sei. Porque quem é que lê o procedimento? Tu vai lá e rebate, né? Na prática ali, puxa aqui, puxa ali, baixa. Eu não sei, não cheguei a manusear, graças a Deus, né? Tive sorte. Mas quem é que espera isso? Se tu coloca no mercado um automóvel que o procedimento de rebate do banco pode significar, pode implicar na amputação de um dedo, pelo amor de Deus, tu vai, não toque, né? Mantenha a distância. Chama um profissional, lê o manual. Né? Percebem isso? Sim, porque é realmente um perigo aquilo ali. Então, essa proteção à vida, à segurança e à saúde, ela se manifesta na informação, na publicidade. Sim? Por quê? Porque o consumidor tem essa vulnerabilidade, né? Técnica, jurídica, econômica e informacional. E o fornecedor tem que suprir isso. Continua, por favor, Viviane. A educação e divulgação sobre o consumo adequado dos produtos e serviços, asseguradas a liberdade de escolha e a igualdade nas contratações. Tá bom. Educação, né? A respeito do consumo. Igualdade de escolha. A gente poderia fazer aqui algumas considerações sobre a nossa liberdade e o mais grave. Isso não diz tanto respeito
ao exame de ordem, né, senhores? Mas o mais grave é que a nossa liberdade ela é gravemente cerceada quando se trata de consumo. Nós somos muito mais condicionados do que imaginamos, né? Nós somos muito mais manipulados no bom e no mau sentido. Nós somos muito mais expostos às nossas informações, às nossas até vulnerabilidades do que a gente imagina. Quando eu tratar de publicidade, de banco de dados, eu falo um pouco mais sobre isso, tá? Mas é impressionante como nós somos marionetes, perfeito, marionetes, né? Em violação a isso, quer dizer, não se tem respeito nenhum, não somos tratados como seres humanos, somos números lá e somos expostos, revirados do avesso, nós somos, né, eles querem nosso dinheiro e obtêm nosso dinheiro a qualquer custo e não tem pudor de tocar nos pontos que devem ser tocados, né? E aí é importante, ah, professor, mas aí o artigo 6º fala em educação, em liberdade, quer dizer que o CDC não é cumprido? Graças a Deus, Viviane, o CDC representou um divisor de águas e nós avançamos muito. Mas eu não preciso dizer para vocês que, como toda boa legislação do Brasil, ela não é totalmente cumprida. A gente tem infrações e violações ao CDC todo dia, toda hora. E violações gritantes e aberrantes. E graças a Deus que ele existe, né? Ruim com ele, pior sem ele, ele representou sim um grande avanço. Mas aí depende de outra situação, e eu estou aproveitando aqui para dizer, nesse ponto da educação e da liberdade, que é um ponto importante, que nós realmente não temos, e não temos, Viviane, porque não a exercemos. O nosso direito à privacidade, por exemplo, ninguém dá bola para isso, né? Quantos e quantos direitos nós aceitamos que sejam violados diuturnamente, ah, deixa pra lá, é assim mesmo, eles podem. Então, se o CDC não é mais, não vige com mais intensidade, é por culpa nossa, né? Por nós não pleitearmos e não brigarmos pela sua, pelo seu respeito, pela sua observação. A gente deixa que essas práticas comerciais nefastas se perpetuem, por omissão de todos nós e de cada um de nós. Depois, Viviane, me ajuda aqui, por favor, valendo uma questão na prova, no exame de ordem. Adequada e clara sobre os diferentes produtos e serviços, com especificação correta de quantidade, características, composição, qualidade, tributos incidentes e preço. Olha que legal! Informação quanto à quantidade, qualidade, tributos. Tem um decreto, né? Tem um decreto que fala também da informação que deve, um decreto de 2013, da informação que deve estar disponível no site que vende para o consumidor, né? Todos os dados do quem faz venda eletrônica, né? O e-commerce lá, tem um decreto de 2013 determinando quais são as informações que devem estar disponíveis. Informação quanto aos tributos incidentes. Quanto aos tributos incidentes. Está no CDC, está na lei. Percebem? Quanto à quantidade, quanto à qualidade, quanto aos tributos. Um direito básico do consumidor. Quantidade, qualidade, tributos. Viviane. A proteção contra a publicidade enganosa e abusiva, métodos comerciais coercitivos ou desleais, bem como contra práticas e cláusulas abusivas ou impostas no fornecimento de produtos. A gente pode colocar aqui proteção à vida, à segurança e contra a publicidade. Como eu falei para vocês, é fácil descumprir essas regras. Viviane, me ajuda? Artigo 6º. A modificação das cláusulas contratuais que estabeleçam prestações desproporcionais ou sua revisão em razão de fatos supervenientes que as tornem excessivamente. Tá ótimo. Modificação ou revisão. Modificação ou revisão de cláusulas contratuais. Modifica aquela que traz obrigações desproporcionais e revisa aquelas que se tornem onerosas por razão superveniente. Então, se eu firmei um contrato que traz cláusulas que são desproporcionais, que são abusivas, eu tenho direito à modificação dessas cláusulas. Se eu firmei um contrato e posteriormente houve uma onerosidade superveniente,
eu tenho direito de revisão dessa cláusula que se tornou onerosa em razão de um fato superveniente. E a gente tem algumas situações cobradas pela FGV. A primeira delas diz respeito a uma editora, livraria, que fez uma promoção lá com estudantes. Agora é o seguinte, vocês passam a ter uma assinatura aqui conosco e a gente garante a aquisição de livros com 20% de desconto. Então, ofereceu isso para estudantes. E os estudantes aderiram a essa oferta. Passado um tempo, essa livraria, essa editora, percebeu que não ia dar conta, né, de atender a demanda, atender as encomendas dentro daquilo que havia sido proposto, ofertado por ela mesma. E aí a pergunta da OAB, essa editora, essa livraria, tem o direito à revisão ou à modificação desse contrato? Sim ou não? O empresário faz uma proposta para o consumidor adere e depois diz, bah, mas peraí, agora eu vi que não é bem assim. Será que ele pode invocar o artigo 6º do Código de Defesa do Consumidor? Hã? Senhores? Senhores? É Código de Defesa de quem, senhores? Código de Defesa do Consumidor. Essas relações são desiguais porque a balança sempre pende para o lado do fornecedor. O fornecedor é a parte forte, o consumidor é a parte a ser favorecida. E tu não pode repassar o risco da tua atividade para o consumidor, percebem? Isso significaria transferir o risco. Ó, se der errado, tu que agora vamos readequar. Então, esse direito, isso foi questão da OAB, senhores. Esse direito de revisão e de modificação é um direito que o consumidor tem e não o fornecedor. Ainda, foi perguntado se esse artigo 6º equivale à chamada cláusula rebus sic stantibus, né? Aquela cláusula rebus sic stantibus do direito civil. E, na verdade, existem algumas diferenças, porque a cláusula rebus sic stantibus, ela exige uma imprevisibilidade deste fato superveniente, um fato posterior e imprevisível, né? Contra o qual as partes muitas vezes não podiam fazer nada e não podiam se antecipar. O CDC, ele fala em revisão de cláusulas que se tornem onerosas em razão de um fato superveniente. Não exige que esse fato superveniente seja imprevisível. Então, nesse sentido, o Código de Defesa do Consumidor não é a aplicação da teoria rebus sic stantibus, né? Por quê? Porque a onerosidade excessiva ela é menos exigente com o consumidor do que a cláusula rebus sic stantibus lá no direito civil. Ok? O que mais que tem aí, Viviane? A efetiva prevenção e reparação de danos patrimoniais e morais, individuais, coletivos e difusos. Efetiva prevenção e reparação de danos. Prevenção e reparação de danos. Senhores, tudo isso aqui vai ser cobrado lá no exame de ordem. Estou avisando vocês. E aí a gente tem a legitimidade concorrente até do Ministério Público, né? Para entrar, inclusive, com ações coletivas, né, em nome dos consumidores, da coletividade de consumidores, né? Quando houver a violação a direitos difusos ou direitos coletivos. A gente tem as associações, né, de defesa do consumidor que também podem atuar nessa efetiva prevenção. Aliás, a gente tem uma grande rede de proteção formada por órgãos federais, estaduais e municipais, né, desde delegacias, Ministério Público, Defensoria Pública, PROCONs, né, uma série de órgãos que também ajudam nessa efetiva prevenção e reparação de danos aos consumidores. O que mais, Viviane? O acesso aos órgãos judiciários e administrativos com vistas à prevenção ou reparação de danos patrimoniais e morais, individuais, coletivos ou difusos, assegurada a proteção jurídica, administrativa e técnica aos necessários. Tá ótimo. E o último que nos interessa aqui, o inciso 8º. Facilitação da defesa dos direitos. Pode ir lá. Inclusive com a inversão do ônus da prova,
a seu favor no processo civil quando, a critério do juiz, for verossímil a alegação ou quando for ele hipossuficiente, segundo as regras ordinárias de experiência. Facilitação da defesa dos direitos. E aí o CDC também foi pioneiro na chamada inversão do ônus da prova. Inversão do ônus da prova. E eu vou me permitir fazer alguns comentários sobre essa inversão do ônus da prova, porque é um tema importante. E é um tema que encontra depois correspondência dentro, ou mais adiante, dentro do CDC. Essa inversão do ônus da prova, ela é a critério do juiz. E por isso ela é chamada de inversão op iudices. Inversão op iudices. O que é a inversão op iudices? É a inversão prevista no artigo 6º, inciso 8º, que é a critério do juiz. Op iudices. Ao contrário da chamada inversão op lege, que está no artigo 12 e no artigo 14. Se não me falha a memória, parágrafo 3º. A inversão op lege, ela é feita pela lei, que diz assim: o fornecedor só não responderá se provar que não colocou o produto ou serviço no mercado, que a culpa foi exclusiva da vítima. Então, há uma inversão do ônus da prova em favor do consumidor, lá no artigo 12, no artigo 14, parágrafo 3º, em que o fornecedor só se exonera de responsabilidade se provar que, já impõe ao fornecedor o ônus para se exonerar da responsabilidade. Aqui, o artigo 6º, inciso 8º, não é uma inversão feita pela lei. A lei permite que o juiz, no caso concreto, no momento lá, e é importante que se coloque, essa é uma regra de procedimento e não um critério de julgamento. Opa, o que é isso, professor? Qual a diferença? Regra de procedimento ou critério de julgamento? Se fosse um critério de julgamento, Viviane, o juiz poderia proceder à inversão do ônus da prova no momento da sentença. Estou analisando os autos e agora, na hora de dar a sentença, determino a inversão do ônus da prova e condeno o fornecedor a pagar, né? Condeno o réu. Isso seria usar a inversão como um critério de julgamento. Na hora de analisar a lide, eu vejo ali, se não ficou provado, eu inverto. Errado. Errado. A inversão é uma regra de procedimento. O que significa dizer o seguinte: na fase de instrução, o juiz, ao analisar os pontos controvertidos da lide, determina, olha, inverto o ônus da prova e vou aceitar como verdadeiras as alegações tais e tais e tais. O que que acontece? Vamos dar um exemplo, senhor. Vamos dar um exemplo. Eu saí hoje com o meu carro, me dirigi exclusivamente ao aeroporto. Fui buscar um familiar no aeroporto. Voltei para casa, estacionei o carro. E aí, quando eu vou pegar o meu carro no dia seguinte, eu me dou conta que o meu carro está batido. Hã? Pô, meu carro não estava batido. Aí eu refaço mentalmente o meu trajeto. Bom, ontem o que que eu fiz? Porque hoje aqui ninguém bateu na minha garagem, né? Aí eu fui no aeroporto. Só pode ter sido lá no aeroporto que bateu no meu carro. Só que eu não me dei conta da batida e do amassado naquele momento. Vou ajuizar uma ação contra o aeroporto. O que que eu tenho para provar? Eu não vi, né? Eu só constatei o dano. E eu vou dizer, olha, foi no aeroporto. Eu tenho como provar que foi no aeroporto, senhores? Não, é uma alegação. Quem é que tem câmeras para verificar o estado que o meu veículo entrou e o estado que o meu veículo saiu? Eu, como consumidor, vou dizer assim: olha, requer a inversão do ônus da prova, de modo que seja considerada verdadeira, se presuma que realmente. E claro, eu vou narrar que eu só saí, só fui lá no aeroporto, não fui em nenhum outro lugar, não transitei, só fiquei em garagem fechada. Né? E aí, o aeroporto que traga. O juiz, eu presumo verdadeiro, né? vou partir da premissa de que foi lá no aeroporto. Vou acreditar nesse consumidor. Quando? Quando houver verossimilhança nas alegações ou quando houver hipossuficiência. Percebe? Nesse caso, aos dois, né? Verossimilhança e hipossuficiência.
E aí ele que traga aí, bom, ó, o carro já entrou batido aqui, nós temos uma filmagem. Ou o carro saiu daqui e estava intacto. Ah, bom, ação julgada improcedente. Entende o que eu estou falando? Eu recebo ligações, enfim, de cobrança ou oferecendo serviço, ligações que me perturbam. Diariamente eu recebo ligações, 10 ligações por dia. Seja de cobrança, seja de oferecimento de produto ou serviço, eu não aguento mais. Quando toco meu telefone, eu já começo a tremer, já estão me ligando de novo. E não tem hora, né? De madrugada e de manhã. Eventualmente eu peço algum protocolo, obtenho alguma... Eu tenho como provar isso, senhores? Eu tenho como provar, como vincular, né, o teor ou o conteúdo de determinadas ligações, o que eu recebo? Quem tem como demonstrar isso é a própria operadora. Às vezes um produto que está sendo cobrado, aquela taxa disso, taxa daquilo, fez isso ou fez aquilo, aderiu a tal. Pô, então me traz cópia dessa minha adesão, traz cópia da gravação que eu realmente manifestei interesse nesse pacote. Né? Onde é que está isso? Porque as contratações são feitas verbalmente, tem um contrato escrito? Traz o contrato escrito. Tem uma adesão verbal? Traz a cópia da gravação. Entendem o que eu estou falando? Eu, como consumidor, vou dizer, nunca contratei, nunca assinei nada, nunca pedi esse serviço. Entenderam? Essa é a inversão op iudices, que o juiz, no caso concreto, vai identificar se há verossimilhança, se há hipossuficiência e vai, no momento da instrução, proceder a essa inversão. Pode ser de ofício... Em princípio, ao fixar os pontos controvertidos da lide, considerando toda a sistemática de defesa do consumidor, poderia, né? Poderia, mas assim, melhor que o advogado faça o pedido, né? Melhor que o advogado faça o pedido, né? Mas poderia, dentro da sistemática de defesa do consumidor, certo? Podemos avançar aqui, senhores? Então, artigo 6º. E o artigo 6º, senhores... Vou falar uma coisa que não se diz, né? Mas você sabendo o artigo 6º, você já sabe todo o Código de Defesa do Consumidor. Beleza? Podemos ir embora hoje, então, senhor. Mas, enfim, vocês têm aqui um sobrevoo panorâmico de tudo que depois vai ser esmiuçado nos artigos subsequentes. E o que é melhor para vocês? Cai na prova o próprio artigo 6º. Então, se familiarizem com esse artigo. Aí, senhores, nós vamos falar agora sobre a qualidade do produto ou do serviço. Qualidade do produto ou do serviço. O Código de Defesa do Consumidor, ele estabelece um padrão de qualidade daqueles produtos que são colocados no mercado. Em relação aos produtos ditos perigosos, os produtos ditos viciados e os produtos ditos defeituosos. O que que seria um produto perigoso? Um produto perigoso é aquele que tem risco de dano. Risco de causar dano. Quanto maior esse risco, mais perigoso o produto. E quanto mais perigoso o produto, mais ampliado vai estar o dever de informação. O Código de Defesa do Consumidor, ele não proíbe a comercialização de produtos perigosos, mas ele impõe ao fornecedor um dever ampliado de informação. É aquilo que eu falei para vocês, aqueles alertas, aquelas advertências, inseticidas, né? Esses produtos tóxicos, né? Produtos agrícolas, né? Fertilizantes, agrotóxicos, né? Remédios em geral, medicamento, ó, mantenha fora do alcance de criança, né? Pelo amor de Deus. Né? E o que tem de caso de intoxicação de crianças que infelizmente têm acesso a produtos de limpeza, né, a medicamentos, não é pouca coisa. Né? Então, todos esses alertas e todas essas advertências em relação
esses produtos perigosos. Produtos elétricos, né, são considerados produtos perigosos. Então, há uma ampliação no dever de informar. Brinquedos também entra nesse caso, né? Dependendo do brinquedo, né? Mas até pelo público-alvo, né, Rafael? Claro que tem brinquedos, vamos dizer assim, que são inofensivos, né? Que não oferecem risco. Agora, tu vai colocar aqueles brinquedos que têm partes pequenas, não recomendado para crianças menores de 3 anos, porque contém partes que podem ser engolidas, né? Tem uma série de alertas, né? E quanto maior, olha, não é proibido para menores de 3 anos ou de 6 anos. Então tem uma série de advertências que podem e devem ser colocadas. Qual é a consequência? Se tu não coloca essa advertência, tu vai vir a responder quando e se esse produto causar um dano. Percebem? Porque essa é uma maneira de tu te eximir de responsabilidade. Pô, eu avisei, tava na caixa, tava lá, foram feitos todos os alertas. Percebem? Aí, culpa exclusiva da vítima. Culpa exclusiva da vítima. O problema é que se eu não faço essa informação, eu estou contribuindo, eu estou concorrendo para o evento danoso. Né? É o caso do automóvel que amputava dedos. Né? Não pode isso. Né? Tinha risco de dano? Tinha. Não foi um caso, foram centenas, talvez milhares. Né? Não é normal, não é isso que se espera. Então, tinha informação contra o perigo que aquilo representava? Ah, estava na página do manual, né? Lá, tinha que estar ali, né? Entendem o que eu estou falando? Sim? Dito isso, produto viciado. O que é um produto viciado? Produto viciado é aquele produto que tem uma impropriedade inócua. Impropriedade inócua. E o que seria uma impropriedade inócua? Eu compro um carro, 0 quilômetro, e o meu carro vem arranhado. Vai me causar algum dano esse arranhão? Vai colocar em risco a minha saúde, a minha segurança, não vou poder usar o carro? Mas não é o que eu espero de um carro zero. Deixa que amanhã eu risco, né? Depois que eu comprar, eu vou riscar, né? Como é que eu vou comprar um carro riscado? Eu compro um sofá, paguei 5 mil reais por um sofá. Mentira, né, senhores? Capaz. E o sofá vem manchado. Vai me impedir de sentar naquele sofá? Não. Mas não é o que eu espero se eu comprei um sofá de 5 mil reais, que ele venha com a mancha, né? Deixa que amanhã ou depois o meu filho vai manchar o sofá, né? Mas não precisa vir manchado de fábrica. Sim ou não? Isso é uma impropriedade inócua. Uma impropriedade inócua. Eu compro uma televisão e aquela televisão está com um probleminha no volume. Né? Não funciona bem. Né? Ou está com um probleminha para trocar os canais. Ou está com um problema na cor. Vai me causar um dano? Não. Em princípio, não. Mas não é o que eu espero de um produto assim. Também é considerado viciado quando há uma quantidade diferente. Né? Eu comprei 1 quilo de feijão. Não sei se tem gente que faz isso, né? Eu não faço. Né? Fui lá, pesei o feijão e vieram 900 gramas. Vai me causar algum problema? Não, mas eu comprei 1 quilo. Né? Claro que há ali um prejuízo nesse sentido, mas não vai me causar um dano, não vou ser. Né? É diferente do defeito, que é realmente quando há um dano, né, ao consumidor. Mas aqui não há. Há esse prejuízo em relação à quantidade, que também é considerado produto viciado. E aí, qual é a solução e qual é o prazo que se tem para reclamar disso? Em caso de produto viciado, qual é a solução? Eu vou ter direito ao quê? Hã? Eu posso a troca por um equivalente. Eu posso... Troca que equivaleria ao quê? O desfazimento do negócio, né? Desfazimento do negócio. Eu posso pedir um abatimento
no preço ou... Oi? Não, perdão, oi? Não ouvi? Eu acho que eu, é que a troca não seria o desfazimento, né? Eu que fiz confusão aqui, né? Troca ou desfazimento do negócio, porque uma coisa é trocar pelo similar, outra coisa é o desfazimento com a devolução. Eu considerei aqui no mesmo, mas na verdade o desfazimento do negócio seria pegar o meu dinheiro de volta. E a troca por um outro equivalente, né? Troca seria substituição, né? Não desfazimento. Substituição. Ok? A critério do consumidor. A critério do consumidor. O consumidor vai exigir ou a troca, substituição, eu quero um sofá que não esteja manchado, ou o abatimento no preço, tá? O seguinte, vamos baixar para 2 mil, né? Com essa mancha aí, baixa para 2. Ou o desfazimento do negócio, devolve meus 5 mil que eu não quero mais fazer negócio contigo. Certo? Essa solução, ela é imediata? O consumidor pode imediatamente exigir isso? Em princípio, não. Em princípio, o fornecedor vai ter 30 dias. 30 dias para reparar o vício. Aqui é um prazo para o fornecedor. Eu, quando reclamo de um produto viciado, olha, o carro veio arranhado. Não, pode deixar que a gente vai passar aqui um polimento, né, vamos dar uma tinta nova. O carro veio com o banco rasgado. Não, a gente vai resolver isso aí. Vai ficar novinho. Vamos trocar esse estofamento. O sofá vem manchado. Nós vamos tirar mancha. Tem um produto aqui que tira mancha. Né? Xixi de gato. Vai ficar cheiro, não vai ficar nada. Novinho. Né? A TV veio com probleminha no volume. Não, não. Deixa aqui que a gente vai resolver. A assistência nossa vai reparar isso aí. 30 dias. Então, o fornecedor tem esse prazo. Quando é que o fornecedor não vai ter esse prazo? Não. Quando é que nem vai ser 30 dias? Quando é que isso aqui vai se dar imediatamente? Essencial. Produto essencial. Quando for produto essencial, é imediato. Agora, me diz aí, Gabriel, o que que é um produto essencial? Hã? Gêneros perecíveis. Gêneros perecíveis, sim, entra na essencialidade. Agora, quando a gente começa a entrar numa outra seara, eletrônicos, por exemplo... Por mais que a gente viva numa... Celular, né? Essa é a grande questão. Tem algumas questões, como o Érico falou, medicamento, perecíveis. Não tem... Não, espera 30 dias que o laboratório vai olhar. Não dá para esperar. Isso é medicação de uso contínuo. O sujeito está doente. Daqui a 30 dias ele melhorou, ele morreu, né? Então, se veio com... E às vezes acontece, tu abre a embalagem, tá ali uma cápsula faltando, alguma coisa assim, né? Se o produto não funciona como se esperava, não tem como a gente descobrir. Mas às vezes o medicamento vem com lacre violado, alguma coisa assim. Um gênero alimentício, questão de validade do produto, questão de estar com lacre violado, questão de não estar com a consistência que deveria ter, etc. Né? Com o peso, olha, eu comprei 1 quilo e me entregaram 900. Percebe? Então, nesse sentido, a essencialidade... em relação aos produtos perecíveis e medicamentos, não se discute. Agora, uma questão tormentosa é eletrônicos. TV. Eu comprei uma TV de 70 polegadas para assistir a Copa. Agora já passou a Copa. Para assistir as Olimpíadas. Assisti as Olimpíadas. Chamei os amigos, fiz um bolão. E aí a TV não está funcionando. E eu vou esperar 30 dias para reparar. Em 30 dias, senhores... Acabou as Olimpíadas, eu não quero mais. Não, não, veio nove. Ah, mas eu comprei porque eu quero ver, eu sou fanático por Olimpíadas. É a minha... Entendem o que eu tô falando? Celular. A gente que trabalha com celular, né? Trabalha com celular. Tem gente que não tiver no Face, não tá no mundo, né?
e o zap zap, não é que fica, né? Percebem? É essencial ou não é? Em princípio se entende que não. A própria questão do óculos é uma questão complicada, porque a gente sabe que é difícil tu imediatamente substituir uma receita que foi feita errada, né? Mas eu preciso do óculos para dirigir, tá na minha carteira, que eu preciso do óculos para dirigir, né? Então eu já tô privado, já demorei, já esperei o prazo todo para encomendar. E aí quando veio errado, eu não posso exigir uma substituição imediata? Como é que fica? Né? Então, essas questões são um pouco mais tormentosas, né? São um pouco mais tormentosas. 30 dias para reparar é o que o fornecedor tem. Se for produto essencial, tem que fazer imediatamente. Aí, após os 30 dias, se ele não reparou, troca, substituição, abatimento do preço ou desfazimento do negócio. Qual é o prazo que o consumidor tem para reclamar do produto viciado? Perfeito. 30 dias ou 90? 30 se for um bem não durável. 90 se for um bem durável. Qual é o teu nome? Alex. E esse prazo se conta a partir da constatação desse vício. Porque tem alguns vícios que são de difícil reparação. Tem alguns vícios que são de... A gente chama vício oculto, redibitório, aquele vício que não é aparente, né? Que tu constata com o tempo. Então imagine, o meu carro, ele tá apresentando um probleminha no freio. Eu tenho que dar aquelas fisgadinhas, tenho que dar sempre duas ou três para pegar o freio, né? Por enquanto é um vício, pode virar um defeito, né? Mas por enquanto é um vício. Eu tenho 90 dias para reclamar a partir do momento em que se manifestou. Eu estou rodando com o carro 2, 3, 6 meses, ele apresentou isso aí. Não, peraí um pouquinho, né? Agora é que vai começar a correr o meu prazo. Aliás, inclusive teve uma questão da prova do exame de ordem suscitando isso. Do prazo para reclamação. O carro estava com ruído. Aí o sujeito foi lá na concessionária e... Não, isso é característica do veículo, né? Esse ruído é normal. Tem veículo que a característica não subir lomba, né? Oh, meu, o veículo não sobe a lomba, é característica do veículo, né? Ele realmente, o motor dele é mais fraco, tu não vai querer subir lomba com ele. Enfim, mas isso aí, tudo é característica do veículo, né? Qualquer coisa estranha no funcionamento, isso faz parte dele, é a personalidade do carro, é assim mesmo. O veículo apresentava um ruído, o sujeito foi lá e reclamou. Aí não, é isso, bom, então tá, não tem nada errado. Aí continuou o ruído, voltou lá. Não, é isso aí mesmo, nosso mecânico examinado, ele tá perfeito. Passou mais um tempo, né, já tinha estourado a garantia de fábrica, aí foi lá e o carro estragou. Né, o cara ficou empenhado. O que que diz o próprio Código de Defesa do Consumidor? Obsta o prazo decadencial de 30 ou 90 dias a reclamação do consumidor. Se o consumidor reclamou e não foi atendido, disseram que aquilo era normal, né? Isso obsta o prazo decadencial. Não vai poder acusar o consumidor de omissão, de inércia. Ah, perdeu o direito de reclamar. Não, peraí, eu reclamei e me disseram que aquilo era normal, né? Depois eu fui me dar conta que não é normal, né? Percebem? Sim? Então, o prazo é de 30 ou 90 dias. E obsta esse prazo decadencial, uma reclamação até que haja resposta formal, né? A reclamação feita perante o fornecedor. Tranquilo? Se o vício for oculto ou redibitório, só vai começar a contar o prazo a partir do momento que ele é perceptível ou percebido pelo consumidor. Estão acompanhando, senhores? Caiu uma outra questão envolvendo a quantidade quantidade de um produto, era um desinfetante. E ele era vendido um litro e tinha lá 900 ml. E o que a FGV queria era a questão da solidariedade entre a cadeia de fornecimento. Existe uma solidariedade entre os fornecedores em geral. Então esse era o gabarito, né? Todos da cadeia produtiva podem ser responsabilizados, né, por essa impropriedade inócua existente no produto. Né? Então, nesse caso,
o sujeito tinha adquirido num armazém, o armazém foi lá responsabilizado por essa impropriedade. O que mais? A FGV não considerou essencial TV. TV. Caiu uma questão no exame de ordem envolvendo esse prazo de 30 dias. E aí, né, Gabriel? Não sei se eu acertaria a questão. Né? Aí é uma questão de interpretação, de feeling, de intuição. Porque daqui a pouco, olha, eu TV troca imediatamente. Né? Dependendo do contexto, dependendo do caso. Não que eu seja viciado, né? Assim como não me considero viciado em celular, mas reconheço a essencialidade de um celular. Para uns é mais essencial do que para outros, né? Então, gêneros alimentícios, medicamentos, ok, né? Aí a gente consegue identificar claramente a essencialidade. Tem produtos, que não, uma roupa, bom, uma roupa veio com algum probleminha, né? Tudo bem, tu pode esperar, né? Até os eletrônicos em geral, se discutiu computador, parece produto essencial. Né? Celular me parece produto essencial. Sapato é produto essencial? Depende, né? Mas foi discutido isso até numa ação judicial. O sujeito entrou com uma ação, só que já fazia um tempão que ele tinha adquirido o sapato. E ele disse que ele tinha demorado para utilizar, o sapato ficou guardado e quando ele começou a usar, ele viu que tinha lá uma impropriedade, etc, etc. Né? Enfim, me parece que esses gêneros de vestuário, em princípio, né, embora haja quem sustente a essencialidade do sapato. Né? Mas aí o problema aqui, né, Gabriel, a gente cai num conceito jurídico indeterminado, né, produto essencial, que não existe um critério objetivo. As necessidades são diferentes. O que para uma pessoa é essencial, né? Daqui a pouco, um batom é essencial, né? Depende. Para mim não é, né? Mas para as meninas, daqui a pouco, vai ser. Né? Vai ser. Depende do jeito que for formulada a questão, né? Sem dúvida. Aí vocês vão ter que ter discernimento na hora de enfrentar a questão. Pô, sem dúvida, imagina, né? Um vestido de noiva que foi locado numa situação e ficou para fazer ajustes. Né? Olha, entregaram, pelo amor de Deus, nem dá pra... Sem dúvida, né? Sem dúvida. Não tem, não faz sentido esperar 30 dias. Né? Esse me parece, embora seja do vestuário, né, Érico? Aí, o professor falou que vestuário não era essencial, né? Aí o Érico vem com um exemplo para demonstrar claramente que a gente tem que olhar o caso concreto e vai depender como a questão for formulada. Estão entendendo aqui, senhores? Sim? Vamos, antes do intervalo ainda, falar sobre o produto defeituoso. Sobre o produto defeituoso. Tem uma súmula do STJ sobre esse prazo de reclamação, que é a súmula 477. O prazo de decadência, ele está lá no artigo 26. O que que diz a súmula 477 sobre esse artigo 26? Alguém lê para mim, faz favor, a súmula 477. Súmula 477. A decadência do artigo 26 do CDC não é aplicável à prestação de contas para obter esclarecimento sobre cobranças de taxas, tarifas e encargos bancários. Essa é uma súmula interessante, porque muitas vezes o consumidor... de modo preparatório a uma ação revisional, ele entra com uma ação de exibição de documentos, pedindo os lançamentos que foram feitos numa determinada conta, etc, etc. E aí os bancos falam, ah, para aí, se tu tá alegando que houve algum vício, tu tinha que ter impugnado isso, tu tem 90 dias para pedir, agora tem anos depois, um, dois, três anos depois, e aí o STJ diz, não, essa ação preparatória, ou essa medida preparatória de exibição de documentos não está sujeita ao prazo decadencial do artigo 26, ok? E aproveitem e se familiarizem aí com o artigo 26, que é justamente o que trata dos prazos, né? Dos prazos. E o produto defeituoso é aquele que contém uma impropriedade danosa. É aquele produto que causa um dano ao consumidor. Causa um dano ao consumidor. A FGV colocou duas questões já no exame de ordem sobre isso. Uma delas envolvia um pão com geleia que o sujeito foi comer
e quebrou o dente, né? Quebrou o dente comendo. E aí o fornecedor diz, ah, isso é característica do produto, né? Isso é um cristal de açúcar, né? Geleia, cristal de açúcar, é uma característica do produto, não tem defeito nenhum. Então a pergunta, é um produto perigoso, né? Tinha que ter um alerta, cuidado, risco de quebra de dente, né? Tu espera quando tu vai comer uma geleia quebrar o teu dente, né? Então assim, não é um resultado esperado, né? Não é um resultado esperado. Aquela que teve defeito, não sei se era cristal de açúcar mesmo, é que açúcar, né? Ou se era uma pedra que tinha lá. Mas o fato é que isso caracterizava, sim, defeito do produto, né? Essa geleia quebra-dente. Essa geleia quebra-dente. Depois, a FGV também cobrou, numa outra questão, um casal que havia adquirido um pacote com uma agência de turismo, não lembro que era para Paris, e contrataram seguro de viagem, né? Seguro de saúde. E durante a viagem, a esposa adoeceu e teve que buscar a cobertura daquele seguro de saúde. E aí a cobertura não se fez presente. E o mais engraçado, né? Seria cômico, né? Diziam que Paris não estava coberto por aquele seguro, não tinha profissionais. Pô, se não tem em Paris, vai ter aonde, né? Cidade mais... Agora até deu uma baixa, mas eu digo assim, não cobre, né? Nessa cidade não tinha nenhum profissional credenciado e tal. E aí o casal teve despesas, arcou com todas essas despesas, e na volta pretendeu cobrar da operadora de turismo. E a operadora, não, peraí um pouquinho, isso aí foi um defeito da seguradora. O defeito na prestação desse serviço foi da seguradora. Ela que não tinha profissionais. Eu só vendi o pacote de turismo, não tem nada que ver com isso. E na verdade, não. A agência de turismo fez toda a intermediação, né? Participou da cadeia de fornecimento e também é responsável por essa má prestação e por esse defeito na assistência desse seguro-saúde e acabou sendo responsabilizado. E esse era o gabarito da questão da FGV, ok? Impropriedade danosa. Qual é a solução quando há uma impropriedade danosa? A solução é indenizar os danos. Indenizar os danos. E aí vem aquela matéria de defesa. O fornecedor só não está obrigado a indenizar se ele provar que não forneceu o produto no mercado, se ele provar que o defeito não existe, ou se ele provar culpa exclusiva da vítima. Então, essas são as matérias de defesa. Inexiste defeito, culpa exclusiva da vítima ou não ter colocado o produto no mercado. O prazo para pleitear essa indenização é de 5 anos. Então, o consumidor tem 30 ou 90 dias para reclamar dos vícios, mas tem 5 anos para propor uma ação de reparação por danos causados por um produto defeituoso. Por exemplo, a televisão lá de casa explodiu. Explodiu. Né? E causou danos materiais e até danos pessoais. Causou... Enfim, queimaduras, etc. Bom, o que vai ter que ser apurado aí? Se essa explosão foi por um problema intrínseco da televisão, né? Tava lá mal montada, de modo que deu um curto-circuito violento, né? E arrebentou com tudo. Ou daqui a pouco era minha rede elétrica que estava inadequada. Daqui a pouco eu coloquei lá fiz um experimento lá próximo da televisão. Né? Joguei álcool na televisão e larguei um fósforo. Não, peraí um pouquinho, né? Aí não vou poder cobrar. Ah, queria saber se ela era inflamável, se não era, né? Tava brincando. Percebem? Obviamente, se eu taquei fogo na TV, ela explodiu. Né?
não tem indenização a ser pleiteada. Se o problema era da minha rede elétrica, que era toda, tinha gato daqui, gato dali, eu liguei numa, ela era 127, eu liguei numa 220, hipoteticamente, né? Percebem? A mesma coisa do acidente de carro. Foi a barra da direção que quebrou, foi o freio que não funcionou, foi o pneu que explodiu, ou era o condutor que estava embriagado, o condutor que dormiu no volante, o condutor que não tinha habilitação e fez uma ultrapassagem em lugar proibido, que entrou na contramão, percebe o que eu estou falando? Uma coisa é o carro, ser responsável por aquele dano. Olha, meu carro não funcionou, véio. Dirijo bem, eu tenho habilitação, eu estava dirigindo de maneira prudente, mas deu um problema mecânico no veículo. Se o problema é mecânico, e claro, é um carro novo, é um carro que tinha... Bom, aí eu vou poder, né, pleitear. Claro, meu carro tem 10 anos, não passou por nenhuma revisão. Fazia 20 mil quilômetros que eu não trocava o óleo. E aí? Também não. Também não. Percebem? Aí tem as nuances do caso concreto. Então, eu vou ter esse prazo de 5 anos para pleitear uma indenização se o dano foi causado por aquele produto. Sim? Para caracterizar o defeito, necessariamente precisa do dano. Não basta o risco do dano. Exemplo, dano? É só o risco do dano seria um vício. Perfeito. Por exemplo, um carro que tu compra e não tem freio, se não ocorrer um acidente, vai ficar dentro do vício. Exatamente. Teu raciocínio está absolutamente correto, Thiago. Enquanto não houver o dano, entra como vício, né? Como vício. E aí tem aquele prazo para reclamar, que pode ter decaído. Aí para tu conseguir um novo, só te arrebentando, né? Mas enfim, tu tem... O próprio vício pode se converter em defeito. Ele é vício enquanto for... Enquanto não ocasionar um dano. Perfeito, perfeito. Exatamente nessa linha, ok? Ainda uma observação importante que já foi cobrada pela FGV. A responsabilidade dos profissionais liberais depende da verificação de culpa. Verificação de culpa. Quem são os profissionais liberais? Advogado, médico, dentista. O que caiu na FGV era um dentista, né? Um dentista. E agora confesso que já nem lembro, mas me parece... que na questão ele tinha feito uma atrapalhada mesmo, tá? Ele tinha errado, fez o procedimento... Oi? Ele agiu com culpa, ele tinha culpa, né? Ele tinha errado lá no procedimento, agiu com culpa e caberia a responsabilidade daquele dentista. Mas o que a gente tem que ter atenção é que a obrigação assumida por esses profissionais não é uma obrigação de resultado. A obrigação de um advogado, a obrigação de um dentista, a obrigação de um médico... é uma obrigação de meio, é de envidar os melhores esforços, de adotar as boas técnicas, de dar o tratamento, o tratamento recomendado pela medicina, o estado atual da técnica e tal. Usou a boa técnica, cada sujeito reage de uma maneira, né? Eu digo, em relação à odontologia, em relação à medicina, não existe a obrigação da cura em relação à doença. Em relação à advocacia, do outro lado também tem um advogado, tem um outro colega, né? Então, não existe essa obrigação de resultado. Depende da verificação de culpa, tá? Depende da verificação de culpa. A obrigação é de meio, é de envidar os melhores esforços, de atuar de maneira diligente, e aí sempre vai ser uma responsabilidade pessoal subjetiva. O STJ já estabeleceu que o hospital... responde objetivamente pelos serviços prestados pelo hospital, né? Responsabilidade objetiva. Então, por um dano advindo de uma internação hospitalar, ministraram o medicamento errado, deixaram de ministrar, enfim, não adotaram lá os procedimentos de higiene, serviço de enfermagem, responsabilidade objetiva. Mas o médico... para responder pessoalmente, sempre por culpa, sempre subjetiva. Então, mesma ação, eu coloquei o médico e o hospital. O hospital vai responder objetivamente, o médico vai responder
de maneira subjetiva, ok? Eu ainda tinha nesse ponto a questão da desconsideração da personalidade jurídica, mas pode ficar para um pouco mais adiante. Em relação a questões aqui trazidas pela FGV, acho que eu mencionei todas. Depois do intervalo, a gente continua falando da publicidade. Vou apagar o quadro aqui e a gente volta falando da publicidade, tá bom?